Fala galera, tudo beleza? Bem-vindos ao canal Better Toys. Eu tô aqui com o amigo da onça. Conta logo, Ratana, conta logo. Eu tô com as curiosidades que eu não tô me aguentando, Natana. Amigo da onça, sinto te informar, mas ela não vai te contar. Peter, como não vai? Elas quase contaram que a varinha tem poder, nós já sabe. Mas qual é esse poder? Mas ela não é fofoqueira. A gente que vai ter que descobrir. A própria Gossip Girl contou isso no e-mail. E se vocês não estão entendendo nada, vou fazer um breve resumo. Ontem chegou um e-mail do Peter KXD falando que vão chegar muitas novidades aqui no nosso universo. Uma delas, inclusive, é uma caverna que a gente vai ter que explorá-la. E ela foi meio que aberta pelo meteoro do Flicker. Então vocês já imaginam que pode ser um pouco perigosa. Só que também chegou uma novidade sobre a Natana. Ela vai trazer uma varinha mágica, a gente não sabe pra que ela serve. E aí que tá o X da questão, certo, amigo da onça? Sim, Petri, porque a gente quer saber pra que ela serve. Exatamente. A própria Gossip Girl falou o seguinte. Natana, você por aqui também? E com uma varinha? Dessa fofoca eu não estava sabendo. Me conta o que ela faz, miga. Ah, você não é do tipo fofoqueira. Aff, acho que eles vão precisar adquirir para descobrir, então. Isso quer dizer que quando a varinha chegar, a gente vai descobrir. Mas o que ela não estava contando é que nós somos uma dupla de detetives, não é verdade, amigo da onça? Sim, Peter. Ah, e a gente vai contar pra vocês antes mesmo da varinha chegar. Claro que é uma teoria, mas a gente acha que tá muito perto de ser real. Bom, começando então, vamos mostrar as varinhas que já tem aqui no universo, né, amigo da onça? Peter. Só bora então, deixa eu procurar. Será que elas estão em alguma categoria especial? Vou procurar aqui porque seria mais fácil. Comida não vai estar. Brinquedos, será que eles acreditam que elas... Aqui, ai, tá não. No brinquedo. Então ó, tem essa daqui que ela faz isso. Basicamente, solta coraçõezinhos. É uma varinha apaixonada. É uma varinha apaixonada, boa, amigo da onça. Deixa eu procurar aqui mais uma. Então a gente vai aqui na parte de brinquedos. Roda, roda, roda. E encontra a próxima, que é essa daqui, ó. Tem uma estrelinha nela, tá? Daí a gente usa e o mesmo movimento. E sai uns raiozinhos. Sai uns raiozinhos. Sai uns raiozinhos amarelos. Beleza, beleza, beleza. Daí a gente vai voltar aqui. É um curto-circuito, Peter. Praticamente, né? Praticamente um curto-circuito. É uma varinha de choque. Daí a gente vem aqui. Essa daqui tem uma abóbora em volta dela. Tipo, como se estivesse crescendo nela. E mesmo movimento, carinha de abóbora. É isso, né? Mesmo movimento, carinha de abóbora. Ela faz praticamente uma plantação. Uma plantação, amigo da onça? Sim, porque espalha abóbora por tudo que é lado. Ah, entendi, entendi. Então, bora essa daqui. Essa é bem bonitinha, hein? Olha o efeitinho dela. Olha, ela tem um rastrozinho de arco-íris, mas a hora que solta, solta só umas estrelinhas. Faz umas estrelas. Só umas estrelinhas. O movimento dela é legal com esse arco-íris, mas... Essa é dos astrônomos. A dos astrônomos? Eu acho que é do unicórnio essa daqui, se não me engano. Só bora, então, continuar aqui na busca... Quê? Ah, essa daqui? É. Peraí, deixa eu ver. Só... Sim. É, isso daqui depois é um cajado, né? Essa eu acho que essa é a essa última, né? É isso. Então, beleza. A última. Daí ela é verdinha, parece um sabre, né? E daí roda, roda, roda e... Bolhas. Bolhas. Então ela solta bolinhas, tio. Bolinhas. E agora vem o X da questão. Pra que trazer uma varinha nova se a gente tem quantas? 5, mais ou menos? É, Peter. Com esse efeitinho de bolhas, coração ou estrelinhas. O que a gente tem pra falar pra vocês nesse vídeo é que essa varinha vai fazer uma coisa nunca antes vista no PKXD. Certo, amigo da onça? Sim, Peter, não tá pensando nenhuma solta pum. É, graças ao bom Deus, né, amigo da onça? Eu não ia querer adquirir uma varinha que solta pum, né, amigo da onça? É verdade, né, Peter? É, já basta você. Tá, deixa pra lá. Vem cá, vem cá. Vamos lá na porta da caverna. Vamos concluir agora a nossa teoria bem na porta da caverna. E a gente tá acreditando que seja essa daqui a caverna que vai ser aberta, porque ela fica bem embaixo do meteoro do Flicker. E no e-mail tava dizendo que a chuva de meteoros é que ocasionaram a abertura dessa caverna. Lembrando que esse primeiro meteoro foi enviado pelo próprio Flicker. E lá dentro vão ter vários fragmentos de meteoro que a gente vai poder coletar. Então, basicamente, eu acredito que essa seja a caverna que vai ser aberta muito em breve. Bom, turma, vamos agora concluir a nossa teoria. Se já tem uma porção de varinhas no PKXD, pelo menos umas 5, e todas elas fazem um efeito um pouquinho igual, né? Soltando bolinhas, soltando estrelas, essa vai ser bem diferente, porque vai ser uma varinha útil para a gente usar dentro da caverna. Desembucha, Peter, tá todo mundo curioso. Como vocês viram na imagem da caverna, ela é muito escura. Ela é um breu total. O que ilumina a caverna são
essas tochas que estão espalhadas aí, né? Mas mesmo assim, ela continua sendo bem escura. O que, que vocês acham se essa nova varinha da Natana desse o poder de uma magia Lumos, assim como Harry Potter, onde você balança a varinha, fala o feitiço Lumos e ela ilumina o ambiente que tá todo escuro? Meu Deus, é o escapamento de um Fusca? Vai ser sensacional, Peter. Porque a gente tá na escuridão e daí a gente fala assim, Lumos, fica tudo claro e nós achamos que Peter é isso. Porque para pensar, por que trazer uma nova varinha bem agora, quando a caverna escura vai ser aberta? Claro que ela vai ter alguma utilidade pra dentro da caverna, senão ela não chegaria bem nessa atualização, né, amigo da onça? Claro, Peter, vai ter que chegar agora pra ajudar nós. Até porque eu acho que o PKXD seguia bastante nos gostos dos jogadores, então ele traz elementos que a gente gosta na nossa vida, como por exemplo Harry Potter, e esse feitiço Lumos com a varinha mágica vai ser muito útil dentro da caverna. Peter, que sensacional, eu vou ficar o tempo inteiro Lumos. O máximo vai acontecer é a luz ficar piscando, né, amigão, porque você tem que falar o feitiço pra ele acender. Se ficar falando repetida vez, vai ficar tudo piscando, amigão, não vai ser muito bom, né? Tá bom, Peter. Bom, por enquanto é só uma teoria, mas e aí, o que vocês acham? Pode ser essa a real utilidade da nossa nova varinha mágica que a Natana vai trazer? Você caiu aí, misericórdia. Peter. Escreva aí embaixo nos comentários que a gente quer muito saber. Essa vai ser a palavra secreta. O que, que vocês acham? A gente tá quente ou não nessa teoria sobre o poder desta varinha mágica? Peter, se tá quente eu não sei, mas que tá iluminado tá. Ah, isso podia tá, né? Ó, já peguei até a picaretinha aqui, ó. Vou ajudar, né? Já que essa atualização tá chegando. Ó, tô fazendo a minha parte, amigo da onça. Eita! Tô quebrando aqui, ó, o primeiro fragmento pra ver se a gente já consegue descolar essa pedra. Sai, pedrinha! Quer dizer, sai, pedrona! Deixa a gente entrar aqui, vai. Bom, eu acho que ainda não é possível entrar, amigo da onça. Mesmo com a picareta, a gente não consegue quebrar isso daqui sozinho. Vamos fazer o seguinte, então. Assim que essa atualização chegar, a gente volta aqui com a turma para entrar na caverna. Porque eu acho que assim vai ser menos perigoso, né, amigo da onça? Sim, Peter! Até porque se isso for uma armadilha do Flicker, ah, ele vai se ver com a gente, isso sim! Então, se você gostou desse vídeo, já deixa o seu like. Se inscreva no canal para não perder nenhuma novidade. E nos vemos no próximo vídeo. Um abraço do amigo Peter e... um abraço do amigo Lonça! Tchau, pessoal! Atenção, galerinha de Ribeirão Preto e região! Eu tô muito animado pra contar pra vocês o nosso próximo encontrinho Peter Toys, que será em Ribeirão Preto, na loja BM Toys Outlet, na Avenida Dom Pedro 1309. Vai ser agora, próximo sábado, dia 23 de setembro, da 1 às 3 da tarde. Eu quero encontrar todos vocês, bater um papo sobre jogos, sobre os nossos brinquedos preferidos e, é claro, tirar muitas fotos. Então, nos vemos sábado, dia 23 de setembro, na loja BM Toys Outlet, em Ribeirão Preto, na Avenida Dom Pedro 1309, da 1 às 3 da tarde. Um abraço do amigo Peter e tchau!